mas ninguém como eu anseia a tudo compreender, partilhar a grande ideia e ao mundo perceber. Porque de qualquer maneira eu preciso de mais fé para vencer esta canseira. Eu preciso de mais fé, uma ajuda verdadeira vinda de qualquer lugar, uma sorte companheira que me ensina. Procura o teu